Salve, salve galerinha que curtiu o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo mais um vídeo pra vocês de Nazuma Eleven Go Striker 2013, isso mesmo, vamos para o primeiro jogo das semifinais e nesse jogo de hoje a gente vai conhecer o primeiro classificado pra finalíssima da segunda temporada do Duelo dos Inscritos, isso mesmo, esse aqui é o primeiro jogo das semifinais, só lembrando aquele Ultra Mega Power Blast inscrito, foda-se, já fica aquele like no começo do vídeo pra fortalecer, se não é inscrito, se inscreve, compartilha aquele gostei no nosso canal, se inscreve no canal, curte no primeiro link da descrição do vídeo aí, vai no canal secundário, clica lá, se inscreve, dá aquela força pra gente tentar chegar a 1000 inscritos lá e vamos que vamos para o vídeo de hoje. E antes de começar o vídeo, já peço perdão pra vocês, eu fiquei esses dias sem internet, eu deixei aí um post pra vocês aí no YouTube, eu tava sem internet, velho. Então peço perdão aí, por isso que eu não consegui trazer esse jogo aqui no sábado, então tô trazendo hoje na segunda-feira. E vamos para a partida, velho. Vamos conhecer os times de hoje. Durante a partida eu vou dando alguns... Falando mais um pouquinho com vocês. E hoje vamos jogar com o time aqui do Felipe Games e Tutoriais. O nome desse time aqui é New Legend. E ele tem o Shisuke no gol. Ele tem o Kabeyama. Ele tem o Tobitaka. O Tobo. Ele tem o Fidel. Ele tem o Shindo. Ele tem aqui no meio de campo também tem o Tema. E tem... o Afrodi. No ataque ele tem o Gazelle, o Burnie e o Tsurugi. Então esse time aqui é New Legends do Felipe Games e Tutoriais. E vamos ver contra quem ele vai jogar. E ele vai jogar contra o time do inscrito Alexandre Machado. O nome desse time aqui é Zero Eleven. Um time bastante forte, tá? Tá vindo com tudo aí, velho. Nessas classificatórias aí. O time é muito bom mesmo. E ele tem o Shisuke no gol. Ele tem Kinako, Tobi, Kirino e Caria na defesa, no meio de campo ele tem o Tema, ele tem o Shindo e o Fei, e no ataque Zanaki, Endokeno e a Fran. Então esse aqui é o time Zero Eleven do inscrito Alexandre Machado. Eu dou muito boa sorte aos dois times, espero que seja um jogaço, se tratando aí de uma semifinais, velho. Espero que seja um jogão mesmo, já vamos direto para a partida. Vou colocar tudo aleatório, como sempre. Espero que vocês gostem da partida. Deixa nos comentários aí o que vocês acharam. E eu vou tentar de tudo, galera, durante essa semana, fazer o vlog que eu prometi pra vocês. É porque, como vocês sabem, eu tenho filhos. Então fica difícil pra mim, né? Eu tenho que cuidar, ajudar aqui. Eu tenho meu trabalho. Além do meu trabalho, eu tenho que ajudar aqui em casa, a cuidar dos meus filhos. Então fica complicado, né, velho? Então eu preciso arrumar sempre um tempinho aí pra fazer vlog, e ainda mais se tratando do vlog, o vlog é bem difícil de fazer, vai bastante tempo pra editar, pra configurar, pra tudo, mas eu peço que vocês tenham um pouquinho de paciência que vai sair, velho. Espero que essa semana eu consiga fazer esse vlog pra vocês, beleza? Então já vamos tentar partir aqui pro ataque do nosso Afrodi e lá ver o mix trans dos caras, velho, vai atrapalhar tudo, ainda mais o Torbi, velho. Vamos tentar sair de perto dele, mano, que ele é muito chato. E vamos pro ataque com o Afrodi. Vamos, Afrodi! Vamos tentar o nosso super ataque! Ruptura do caos! E vamos com o nosso ataque, ruptura do caos, com força total! E lá vem o X que consome Tobi Punch Kakenshin, velho. Kármida. E defende! E o X que defende o primeiro ataque! Opa, já pegou ali, tá? Já dá no meio aqui e já pegou de novo, filho da mãe. Já dá no meio aqui, beleza! Aí, sai pra desanar aqui. Deu ruim, velho. Muito da hora, velho. Deixa nos comentários aí, galera. Vamos. Boa, Tobi! Lança do caçador! Quebrou minhas pernas, galera, eu fiquei sem internet aí, só de que eu já tinha colocado um vídeo, velho, que eu já tinha passado um vídeo, que era o do Dragon Ball. Aí, vamos, Fidel. Vamos, level 2, 3. Espada de Odin! Vamos colocar pressão no X aí pra tentar diminuir o TP dele, velho, porque ele vai dar trabalho no gol, mano. Bitobi Punch, sem Kenshin, mano? É isso mesmo? Será que ele defende? Defendeu, velho, olha só. Boa, Tema. Ai, mal Tema. E lá vem a Fran, velho. Sorte que não foi o chute mais forte dela.
Beleza? Vamos dar aqui level 3 mesmo? Vamos usar o Mix Transfer ainda não? Mão demoníaca! E defendemos. Boa. Boa Shisk. A Shisk dos dois lados aqui hoje, velho. Ai, não, velho. Não dá dessa, não. Dá no meio. Ai. Dá no meio. Eita, tá difícil aqui as coisas. Vai, Kabeyama. Vai, Kabeyama. Faz uma pra Deus ver, meu parceiro. Ah, velho. Aí você me atrapalha, mano. Golpe Megaton! Megaton! Ver o golpe Megaton. Vou usar level 2. É o mais que o suficiente pra defender o golpe Megaton dele. Vamos pro nosso Bitobi Punch. Salto surpresa! Boa, Shinsuke! Que oh, mano, tá difícil aqui conseguir tocar aqui, hein, velho. Vai! Não, não dá dessa não, velho. Boa, Tema! Vamos, Tema! Não. Ah, velho! Que zica, mano! Nobunaga! Vamos, meu time! Aê! Revolution! Vamos com nossa Revolution com força total, velho! Bitobi Punch Kakenshin? Agora sim! E defendeu, mano. E a partida está completamente empatada. 0 para New Legends, 0 para 0 Eleven. Mano, o jogo tá empatadíssimo aqui, velho. Bem disputado por enquanto, mano. Mix Trans. Vamos lá, é agora. Vamos tentar usar aqui nosso ataque. Caminho de Crisântemos. E aí, Shisk, qual é que vai ser agora, meu parceiro? Bitobi Punch de novo, Kakenshin, mano. Será que se defende? Defendeu, velho. Vai tirando. Ai, caramba. Deu ruim, Jimmy. Vai passar não, Zanaki. Aqui tem o Turbic. Vai passar não. Lançando o caçador. Nossa, o jogo tá muito disputado, velho. Digno de uma semifinal até agora, velho. Nesse jogo a gente vai conhecer o primeiro classificado para final, velho, do segunda temporada do Duelo dos Inscritos, velho. Que da hora, mano. Que da hora, velho. Espada de Odin! Odin Sodo! E aí, Shisk, qual é que vai ser, meu parceiro? Agora tá sem a Kenshin, mano. Será? E é gol! Abre o placar! 1 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais! 0 para o Zero Eleven do Alexandre Machado, velho! Finalmente conseguimos abrir o placar! Passamos pela defesa do Shisk, velho! Vamos, fi, agora é só vem dar no meio, né? Dá no meio! Dá pra alguém dar no... Oh, meu Deus do céu, agora deu ruim! Veio o Sunyuk! Armo do... Zastro Break! Captura do desastre! Vixe, agora sim, velho. Mão demoníaca, mano. Mão demoníaca. Magiza Rando! E... gol! Empata a partida, toma lá da cá! 1 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais. 1 para Zero Eleven do Alexandre Machado, velho. Empata a partida logo em seguida, mano. Velho, eu tô falando, mano, vai ser um jogão. Tá com o cara que vai ser um jogão, velho. Mas eu vou partir por cima do X, que eu vou aproveitar que ele tá sem TP, velho. Caminhão de Crisântemos. E aí, X, tá sem TP, né, meu parceiro? E é gol! E passa a frente novamente. 2 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais. 1 para Zero Eleven do Alexandre Machado, velho. Aos 15 do primeiro tempo. Eu já dou no meio porque comigo... Ai, dá no meio da Fran. Vai, alguém dá no... Mano, ninguém vai conseguir acertar a Fran não, velho. Começou, mano. Essa Fran é muito apelão, velho. Agora deu ruim, velho. Meteoro do Caos. Caos Meteor. Agora eu vou usar o Mix Trans, velho. Tem que usar todo o nosso poder, velho. Mix Trans!
Glorificação da grande nação! E gol! E supera a defesa mais forte do Shisuke, mano. Tô falando pra vocês, é, toma lá da cara. A gente faz um gol lá e eles faz aqui, velho. Empata a partida! 2 para no Legendes do Felipe Games e Tutoriais! 2 para 0 Eleve do Alexandre Machado, que empata com o super chute da Fran, velho! Mano, esse jogo promete, velho! Esse jogo promete, só falo isso, mano! Só vamos, velho! Vamos tentar aqui o nosso impacto glacial, velho! Ou... ai, vou ter que chutar, velho! Impacto glacial! E aí, X, qual é que vai ser? Vai defender? Duvida. Será, mano? Salto surpresa e é gol! 3 para New Legends! 2 para 0 Eleve, a partida tá disputadíssima, velho. Meu Deus do céu, mano. Tamo tomando a iniciativa de ir pra frente. Eu já vou dar no meio aqui, ó, porque comigo é assim, velho. Aí, deu ruim. Deu nada, filho. Vamos tentar aqui. Ai, caramba, velho. Vai dar no meio. Nossa, mano, alguém tem que ter o TP carregado, senão eu não vou conseguir, não. Ninguém, velho. Setsuna Buster! Velho, tomara que a gente consiga defender, mano, com o nosso caminho de Crisântemos. Glorificação da grande nação! Confundiu os ataques. Foi mal. Defendemos. Boa, consegui defender, velho. Agora, toca. Vamos, Tema. Sai de perto, Tema. Ai, caramba, velho, que raiva. Ah, o Tema tá impedido. Depois que eu toquei que eu percebi, velho. Agora vai. Mano, vai. Vai. Só acho que é level 1, mano. Coelho saltitante! Ih, vai emendar. Agora deu ruim. Canhão divino! E o double chute com força total, velho. Vou ter que usar todo o meu poder aqui, mano. Senão não vou conseguir, não. Glorificação da grande nação! E é gol! O Hidoken é muito forte, velho. E... tá novamente a partida! 3 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais! 3 para 0 Eleva do Alexandre Machado! Os dois times são guerreiros, nenhum desiste, velho! Nenhum desiste, mano! Ah, passei por um, já driblei o outro, ia falar, ó! Fui seco! Mano, vai! Mano, rouba a bola dele, aguei, pelo amor de Deus, aí! Bora, é a nossa hora de ir pro ataque de novo, velho! Vamos, time! Chuta, mano, chuta! Fortíssimo! Vou meter o fortíssimo aqui com força total, velho. E aí, Chisky? Bitobe Punch! E defendeu, velho, com o salto surpresa dele, mano. Velho de Deus. Mano, alguém com TP. Vai, Tobitaka! Velho, apertei antes demais. Desastro Break! Ruptura do desastre! Lá vem a ruptura. Nossa, só tem o level 2, mano. Vai dar ruim. Será que é a virada, velho? Vai dar ruim. Vai. Chisky, defende. Coração das cartas. E é gol! E vira a partida! 4 para 0, Eleven do Alexandre Machado. 3 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais. A partida virou. Mas tá em aberta. Eu vou de novo tentar o meu impacto glacial, velho. Ai, caramba. Se eles deixassem, eu ia, né? Vai dar no meio da Fran, mano. Alguém rouba essa bola da Fran, pelo amor de Deus, velho. Tá difícil. Vai. Agora, finalmente. Não, ele não pegou, velho. O Torbin não conseguiu pegar, mano. Meteoro do caos. E lá vem o meteoro do caos da Fran com força total, velho. Tamo sem TP. Agora sim deu ruim, mano. Nossa, velho. E é gol! E marca o quinto gol, 0 Eleve do Alexandre Machado! 5 para 0 Eleve! 3 para New Legends de virada, velho! Caramba, que tenso, mano! Vamos lá! Vamos tentar a nossa jogada principal, velho! Arthur!
Ah, não deu, mano. Que raiva. Britânia Cross. Não é não? Confundi. Oh, caramba, velho. Ela tá sem TP, mano. Então eu posso ficar despreocupado. Ela só vai chutar. Isso, tá sem TP. Eu sabia, sabia. Imaginava isso. Não, dá uma dessa não. Vai um. Ai, mano, os caras não estão deixando, velho. O time do Zero Eleven é muito forte, mano. Você não vai passar pelo Torp, velho. Lança do caçador! Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando dessa partida até agora e deixa também quem vocês acham que vai se classificar, quem vai ser o primeiro classificado para as finais, velho. Mano, agora vai, não é possível, velho. Vou até ficar aqui, ó. Aê! Mix Trans! Arthur! Aê, vamos tentar o nosso Psycho Eleven Radon. Vocês sabem que quando eu uso o Arthur é porque, né? Eu quero o Psycho Eleven Radon. Onda dos 12 lendários! Com força total na cara do Shisk, velho. E agora? Mitobi pode ficar quentinho, mano. E é gol! Diminui o placar! 5 para 0 Eleven da Alexandre Machado. 4 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais. E a partida está equilibradíssima, velho. 5-4 aos 30 do primeiro tempo. Tá pra acabar o primeiro tempo, velho. Não vou gastar ali o do tema agora, velho. Calma, calma, ele não vai chutar. Boa, sabia que ele não ia chutar, velho. Você é louco, maluco, chuta agora, mano. Vamos tentar. Vamos que dá agora. Brilho atômico. E vamos com o nosso brilho atômico com força total, velho. Mix Trans. É, infelizmente ele vai defender, né, velho. Glorificação da grande nação. Defendeu, velho. Tô ficando rouco já, mano, com essa partida, velho. Boa, boa, dei no meio. E acaba o primeiro tempo. 5 para 0 Eleven do Alexandre Machado. 4 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais. A partida está em aberta, velho. A gente tem mais posse de bola, mas porém eles estão ganhando, velho. Mano, o jogo tá muito disputado, velho. Deixa nos comentários o que vocês estão achando. E como eu falei pra vocês, já vamos pro segundo tempo, né? Como eu falei pra vocês, eu vou fazer de tudo pra tentar gravar esse vlog pra vocês essa semana aqui, velho. É porque peço que vocês tenham um pouco de paciência. O vlog será pra falar um pouco mais das novidades que vai ter no canal. E também pra abrir oficialmente a terceira temporada do Duelo dos Inscritos. Então só vai valer os times que a partir do momento que eu fizer esse vlog, tá? Enquanto eu não fizer esse vlog, os times não estão valendo, beleza? E lembrando novamente que só vai ser possível time da os times dos jogadores clássicos, tá? Não vai ter jogadores da Gol na terceira temporada, só jogadores clássicos, times clássicos, ok? Vamos de novo com o nosso Psycho Eleven Radon, tá bem longe o chute, mano. E gol! Não esperava por esse de verdade, velho. Empata a partida! 5 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais. 5 para Zero Eleven do Alexandre Machado. Já temos 10 gols nessa partida, velho. 5-5 muito disputado, mano. Muito disputado mesmo, velho. Já dou ali no meio do Zanak, já não consigo nada. Já dou aqui no meio do Zanak, não consigo nada. Já vou... Torbe, vai carrega, mano. Ele tá sem TP, mano, pra usar o poder dele, velho. Ah, velho. Desastre no break. Ruptura do desastre. Lá vem a ruptura do desastre versus mão demoníaca. Será? Quem vai se dar melhor nessa, velho? Magiza Rando. E é gol! 6 para 0 Eleven do Alexandre Machado. 5 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais. Ah, os caras virou de novo, velho. Tô na frente de novo, mano. E eu perdi uma Mix Trans, velho. Mas fica assim não, vamos lá. Vai ficar assim não, Rasenga! Lá veio o Feio usando seu Rasenga, mano. Que zica. Mano, o Kabeyama não fez nada. Quando faz, é falta. Ai, caramba.
É, vamos lá, vamos lá, vamos usar o Mix Trans nosso aqui, ó. Nobunaga, orei ni chikara o! Mix Trans, Nobunaga! Nobunaga! Boa, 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 e agora vamos pro ataque, sai de perto do Turbi, velho. Boa, vamos, é agora. Chuva de coringas! Vamos pedir chuva de coringas com força total, velho. Vamos com o nosso poder, vai. Glorificação da grande nação! Defendeu, mano. Olha só o X que causando aí, velho. Mas também perdeu o mix trance dele, eu acho, já. Nossa, velho. Beleza, vamos. Agora! E aí, qual que vai se dar melhor, velho? Ih, tá sem TP. Vai me catch! E é gol! Empata novamente, a parte do jogo tá totalmente aberto. Qualquer um dos dois times pode se classificar. Eu tô quase sem voz, velho. 6 para 0 Eleven. 6 para New Legends, velho. O jogo tá muito, velho. Muito disputado, mano. Que jogo da hora. Digno de uma semifinal, velho. Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando. E ninguém rouba a bola da Fran, como sempre. Meu Deus do céu, mano. Parece que ela tem vaselina, mano. Que ninguém toca nela. Meteoro do Caos. Ainda vem o Meteoro do Caos com seu gigante poder, velho. Mano, eu tô sem TP. Ai, o problema do X que é esse, velho. Depois que ele usa o seu Mix Trans, mano, ele demora demais pra recuperar TP, velho. 7 para 0 Eleven. 6 para New Legends, velho. Aos 8 do segundo tempo, mano. Tá aí, tá, mano. O jogo tá em aberto, velho. Não tem essa de fulano ganhou ou perdeu ainda não, mano. O jogo ainda tá em aberto. Eu vou pra cima. Vou tentar nossa espada de Odin novamente, velho. Odin Sword. Espada de Odin. E X, pelo menos eu vou tentar gastar o TP dele também, velho. Mano, é tomar lá daquele. Chutou lá, o chuta aqui. Gol! 7 para New Legends. 7 para 0 Eleven. O jogo tá empatadíssimo, velho. Meu Deus do céu, que jogo, mano. Qualquer um pode se classificar. O jogo tá totalmente aberto. O jogo está dinâmico, velho. Vamos, Tema. Confio em você, Tema. Perdeu. Ô, zica, velho. Arthur! Vou ter que carregar meu chute de novo, mano. Agora, chuta! Boa, Tema! Vento divino! Vamos com o nosso vento divino! Eita, CTP! Isso é ótimo, velho! Isso é ótimo! E é gol! Vira a partida novamente! 8 para New Legends do Felipe Games do Tutoriais. 7 para 0 Eleven do Alexandre Machado, velho. Viramos. Vira aqui, vira lá, vira de todo jeito, velho. Meu Deus. Mano, não tem ninguém com TP, velho. Mano, volta não. Ah, velho. Cara, ninguém consegue pegar a Fran e o Zanatti do time dele. Meu Deus, tá dando muito trabalho, mano. Disaster Breaker. Ruptura do desastre. Mano, ainda tô sem TP, eu não acredito que o X que ainda tá sem TP, velho. Mano, hashtag estresse, velho. Rapaz, empata a partida. 8 para New Legends. 8 para 0 Eleven. Vocês estão percebendo, né, galera? Que minha voz tá indo aos poucos, né? Minha voz tá indo embora, velho. Minha voz tá indo embora, mano. Caramba, mano, que raiva, velho. Agora chuto, velho. Ufa, vamos lá, vamos tentar marcar agora, velho. Ih, tá sem TP, mano. Aí dele tem o Bari de Catch. E é gol! E passa à frente novamente. 9 para New Legends, 8 para 0 Eleven. Que jogo disputado é esse, velho? Que jogo tenso, meu Deus do céu. Mano, olha só, velho, ó, não é porque eu não quero, mano. Olha aí, ó, tô dando no meio com tudo, velho. Como isso, mano? Não chuta, seu verme! Agora, vai, chuta! Aê! Tetsuno Buster! E gol! E a gente
gente abre o placar! A gente amplia o placar! 2 gols de diferença agora, velho! 10 para New Legends, 8 para Zero Eleven, velho! Agora sim, mano! Agora sim a gente conseguiu abrir 2 gols de vantagem, velho! Boa, time! Agora! Vai! Ai, caçamba, velho! Vai dar no meio! Vai ter, mandar no meio! Mano, tem que precisar alguém com TP urgente, velho! Agora, Turb! Boa! Lança do caçador! Boa, moleque! Ai, caramba, velho. Tem o Turb de um lado e o do outro, velho. Cara chato, mano. Tá pedido não, professor? Aê! Já tava putz. Ah! Não dá dessa, time. Não dá dessa, velho. Toca. Ai, velho, eu já ia falar, ainda bem que eu consegui tocar, mano. Mano, pela madrugada. Boa, fez uma pra Deus ver, né? Ai, Zanak. Mano, o meio de campo dele é muito chato, velho. Tô me concentrando aqui pra passar, mas tá difícil as coisas, velho. Vamos, não tem ninguém, velho. Vai, Kabeyama, confio em você, Kabeyama, vai. Confio nada, velho. Canhão divino! Mano, é muito forte o canhão divino do Endo Cannon, velho. Mano, só tem um level 2, mano. Não vou conseguir defender esse canhão divino nem aqui, nem na China. Pitobi Punch! E é gol! Diminui a vantagem! 10 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais! 9 para 0 Eleven da Alexandre Machado, que não desiste, velho! Nenhum dos dois times desiste, mano. Tá muito... Mano, como isso, Fran? Ninguém toca na Fran. Agora a Fran... Boa, finalmente peguei. Agora vai, né? Zica, mano. Ih, vai chutar. Vento Veloz! Lá vem o Vento Veloz do tema, velho. Ah, eu não acredito que eu tô sem... Mano! Ai, que raiva do Chisque, velho. Mano, e... Pata a partida! 10 para New Legends! 10 para 0 Eleven! O jogo tá aí aberto ainda, velho! Os dois times tá... Qualquer um dos dois times pode se classificar, mano! Levanta a hashtag aí, mano! Raiva do Shinsuke, velho! Porque, pelo amor de Deus, vai demorar assim pra recuperar seu TP na casa da China, velho! Meu Deus, mano! Caramba, demora demais, mano! Vai, toca pro tema! Sai de perto do tema! Vai, eu confio em vocês! Vamos! Vem! Mano, não consegui usar o que eu queria, velho. Na boa, galera. Tá difícil aqui as coisas aqui, mano. Vai, Tobitaka. Mano, ninguém tá com TP aqui pra... Agora, o Tobitaka tem. Vai, Tobitaka. Boa, Tobitaka. Mano, que difícil essa partida, velho. 20 gols já saiu na partida, mano. Toca pro tema. Ah, agora quando eu toco pra ele, ele acaba o TP dele. Que legal. Sai de perto dele, velho. Agora! Devil Presto! E aí, goleirão, qual é que vai ser, meu parceiro? Tá sem TP, será? Tá nada, mano. Ele tá com a Bitobi Punch Kakenshin, mano. Defendeu, velho. Ele já recuperou o TP dele, mano. Eu ainda não, meu, né? Como sempre. Tô tomando uma pressão danada do time dele também, velho. Não! Sorte que é o golpe Megaton, velho. Eu tenho a possibilidade de conseguir defender, velho. Se eu tiver com TP, tenho. Level 2. Boa. Bitobi Punch. Boa, consegui defender. Ai, caçamba. Dá no meio. Boa. Toca. Não, time! Vocês estão vacilando, time! Aê, tema! Vamos, é agora! É agora, tema! Vamos, tema! Confio em você, tema! Cadê você? Boa, é isso que eu queria! Vamos chutar!
Evolução! Mano, será que ele vai defender o nosso super chute, velho? Evolução versus Bitop Punch. Mas é Kakinshin, né, mano? E é gol! E finalmente a gente passa à frente! 11 para o New Legends, 10 para o Zero Eleven, faltando 2 minutos para acabar a partida, velho. 28 do segundo tempo, faltando um pouco mais de 2 minutos, mano. Agora, dá no... Mano, olha só, ó, olha isso, ó. Eu dei no meio na Fran, mas não consegui acertar o Zanaki, mano. Cultura do desastre! Mano, tô CT. Velho. Olha a minha raiva que eu tô com o Shisuke, velho. Olha a raiva que eu tô com o Shisuke, mano. Empata a partida, velho. 22 gols nessa partida, mano. 22 gols numa semifinal, velho. Como isso, mano? 11 para New Legends do Felipe Games e Tutoriais. 11 para 0 Eleve do Alexandre Machado, mano. Falta menos de 2 minutos pra acabar a partida. A partida tá em aberta. Ai, filha da mãe, mano. Mano. Boa. Vamos armar o contra-ataque, velho. Vamos armar o contra-ataque. Ai, que naco. Vai, Tobo. Agora, vai. Não deixa. Ó, desgastei à toa meu bagulho. Meu bagulho. É, meu bagulho é foda. Não. É o último lance, velho. Não deixa. Não. Vai. Cabeiamo. Ah, velho de Deus. Defende. É o fortíssimo, mano. Não é tão forte o fortíssimo, mano. Shisuke, não é tão forte, Shisuke, mesmo sem bagulho, defende, por favor, Shisuke, vai. Vamos levar pelo menos pra prorrogação, é gol! De virada, faltando menos de 1 minuto pra acabar a partida, velho. Mano, é porque eu não fiz facecam, mano, senão vocês iam ver minha cara de desespero, mano. 12 para 0, Eleve do Alexandre Machado. 11 para New Legends do Felipe Games e Tutorial. Mas relaxa, mano. A partida só termina quando acaba, velho. Ainda não acabou, mano. Ainda tem a... Mano, ninguém passa. Pega a bola do Zan. Pegou. Mano, vamos. Eu tenho uma última chance, mano. Pode ser a minha última chance, velho. Toca pra alguém que tem TP, time. Vou dar tempo. Não dá, mano. Razenga! Velho, vai dar tempo. Tô confiando ainda que eu vou conseguir roubar essa bola e armar um contra-ataque, mano. Não deu tempo, velho. Galera, foi uma partida muito tensa, muito disputada, muito emocionante. Meus parabéns aos dois times, velho. Meus parabéns pra você, Felipe Games e Tutorial. Seu time foi muito guerreiro. A gente tava quase levando pra prorrogação, velho. Mas uns parabéns especial para Alexandre Machado, seu time tá muito forte, muito guerreiro, não desiste de forma alguma, velho. Seu time tá sempre indo pro ataque, mesmo tomando gol, ele chega junto, velho. A gente abriu 2 gols de vantagem, vocês foram, empataram, depois ainda viraram, depois reviraram, depois a gente virou de novo. E faltando menos de 30 segundos para acabar a partida, seu time conseguiu marcar o gol e levar para a vitória. Vitória, velho. Então, meus parabéns, Alexandre Machado, com seu time Zero Eleven. Seu time é o primeiro classificado para a final. E é isso aí, galera. Deixa no comentário o que vocês acharam dessa partida. Foi uma partida muito disputada, com 23 gols, 12 a 11 essa partida. Sendo que o último gol saiu, o gol da vitória, saiu a menos de 30 segundos do final da partida, velho. Então foi uma partida muito disputada e finalmente temos o primeiro time classificado para a final. Time do Zero Eleven, do inscrito Alexandre Machado. E é isso aí, muito obrigado por tudo. Tamo junto, valeu, falou. Deixa nos comentários o que vocês acharam. E eu peço novamente paciência pra vocês. Eu vou fazer de tudo pra tentar gravar esse vídeo de vlog pra vocês aí, galera. Ainda essa semana. E falar muitas novidades que eu tô trazendo aqui, porque eu vou trazer pro canais, galera. Fora as novidades que eu já falei no último vlog, vai ter outras, velho, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, beleza? Então, muito obrigado por tudo. Tamo junto, valeu, falou. E outra coisa, só que aquele inscrito fodelaço que assiste o vídeo do começo ao fim vai se ligar no que eu tô falando agora. Vocês que manjam de fazer rap, galera. Faz um rap aí pro canal, galera. Faz um rap aí pro canal, tipo... Faz um rap da hora pro canal e manda pra mim. Fala, ó, Cobra, eu fiz um rap tal que eu vou cantar o rap pra vocês aqui. Eu tô vendo que vocês gostam bastante dessas intro que eu faço rapidão, falando... Então, se vocês criam um rap pro canal, mas tem que ter a ver com o canal esse rap, galera. Tem que falar um pouco do canal, sobre o canal, dos jogos do canal, sobre o canal. Então, vocês que mandam de fazer rap, manda pra mim aí, galera, que eu vou apresentar o rap de vocês aqui. Vou escolher o melhor rap que eu vou ficar abrindo, fazendo a abertura do canal, que esse rap que um de vocês vão fazer, beleza? Então, vamos encerrando por aqui. Valeu, tamo junto, falou, é nóis. Fui!